Aí vem o Pelotas. A bola é boa, olha a chance do gol agora. Gol! Pelotas, aos 26 do segundo tempo, Pedro, ele que entrou há pouco, faz o terceiro gol do time do Pelotas. O Juventude, de forma desorganizada, de forma assodada, apressava o seu jogo, tentava chegar e aí se descuidou atrás. E o Pelotas numa linda metida de bola. Maicon Sapucaia jogou na cara do gol. Pedro para fazer 3 a 0 Pelotas. Abertura pela esquerda, tá aí o Pedro. Vai se mandar em velocidade, já deixou o Eduardo para trás, vem de novo o cruzamento. Gol! Jogo do Ipiranga, o Pelotas foi adiante. Pedro, bela jogada pela esquerda e o cruzamento saiu na medida. Clodoaldo se espichou, era ele contra Giovani. A bola ainda tocou na trave, você está revendo aí. O primeiro gol do jogo, o gol é de Clodoaldo. Um para o Pelotas na boca do Lobo, zero para o Ipiranga. Este Pedro é aquele belo lateral esquerdo do Cerâmica de Gravataí que nós vimos trabalhando na segunda divisão, nas Copas de segundo semestre e que agora tem uma chance no Pelotas. A vontade, essa determinação e de novo o lance do gol, ó. Pedro, o cruzamento sai na cabeça do Clodoaldo, ó. O Giovani já estava vendido. Pedro que marcou o terceiro lá em Caxias contra o Juventude. Havia entrado no segundo tempo, passou a ser titular. Uma das boas alternativas que dispõe ali o técnico Beto Almeida. Mansamente vai chegando o Pedro, de bom destaque, como lembrou aí, Maurício, você lá no time do Cerâmica, nesses anos anteriores. E não está estranhando a passagem do Cerâmica para o Pelotas, está fazendo um belo campeonato. Aí vai ele, ó, autorizado para a cobrança, ela vem fechadinha, Giovani. Pelotas pela esquerda, desce com Pedro. O Pelotas precisa de um gol. Pedro levanta, joga para dentro da área. Maicon Sapucaia, Sotile. Gol do Pelotas. Próxima fase.
Pedro levantou na área. Sottini, depois de um desvio do Maicon Sapucaia, esticou a perna esquerda e venceu o goleiro Thiago. Certo para o Pedro. E olha o contra-ataque do Cerâmica. Pedro pelo meio. Maninho abre na direita. Vai passando o Davis Thiago. Ainda o Pedro. Esperou o Davis Thiago. Bola para ele. Chega ele. Tocou no Pedro. Pode pintar o segundo. Grande drible. Bateu pro gol. Children of the sky, all right.